A gente vai passar para outro. Se vocês não localizarem aí, a gente vai passar para outro. Quem tem um cartãozinho com o número 70? Tá ali, ó. Marcel, pega aí, vai entregar. 23. Vai só entregando tudo. Marcel, diz outro número, Marcel. Achou, 50. 55. Chama meu filho, eu vou te amar. Chama meu filho, eu vou te amar. Pessoal, eu peço silêncio, silêncio a todos, que ela vai cantar um bendito aqui. Por favor, silêncio. Peraí, todo mundo escuta, presta atenção. A primeira cantada do galo, e a depois que o galo cantou,
Alevantou-se São Bertola, meu, alevantou-se sem calço. Aí eu visto uma roupinha menor, porque eu achei que tinha, porque eu vesti muito. Eu vesti até roupinha de saco, ainda tô aqui, graças a Deus, aleluia! Se tu, meu amor, se tu me der o teu. Não vale a pena se tu não me der, se tu não me der, se tu não me der. A vida é tua, mas só tem valor. É meu filho, mas eu te quero. E que vale a gente amar, sem ser amado. E que vale se beijar, sem ser beijado. Que vale um amor desesperado. E que vale um amor por te sofrer. Adeus, foi discutido essa dor. Meu amor, se tu me der o teu, se tu me der o teu, se tu me der o teu. Mas eu só tenho o meu amor, se tu me der o teu, se tu me der o teu, se tu me der o teu. Não vale a pena se tu não me der, se tu não me der, se tu não me der. A vida é boa, mas só tem valor quando tem amor, quando eu te quero. E quem fala a gente amar, se é ser amado, se é ser amado, se é ser amado.